You know, 41 years ago when Jobina's opened this location, who would have thought that 41 years later we're going to be in this amazing position where we have thrived and grown over the years, and here we are with two locations and an online store to launch. And thank you so much for being here. This is fashion at its best. And that's the future of Lavella. With that, yes. Everybody has a glass. Everybody has a glass. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É o resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é o laço, é o anzol. É peroba do campo, é o nó da madeira. Canga, candê, é uma tita pereira. É madeira de vento, da ribanceira. É um mistério profundo.